esse complexo gastronômico aqui de São Paulo, muito frequentado por celebridades, como vocês podem ver. Estava olhando Ana Hickman, a Hebe. É, tem Ana Hickman, Hebe. Nosso hambúrguer é feito com a carne red angus, que tem marmoreio. Eu mostro para vocês lá na cozinha como faz o preparo e um pouquinho da carne. Vamos lá? Vamos. Nos dias de hoje, o hambúrguer é feito em grandes frigoríficos com carnes como patinho e coxão mole. Mas para o prazer dos fãs, também existem aqueles que são feitos com carnes nobres como a picanha, a alcatra e o caríssimo hambúrguer de Angus. E olha aí a carne de Angus sendo moída. Será que o hambúrguer de Angus é uma boa pedida para a nova lanchonete da Neia? A ideia é para vocês fazerem o melhor hambúrguer com a melhor qualidade. E a nossa carne que nós usamos é a carne Red Angus. Essa carne, ela tem marmoreio, que são gorduras entremeadas na carne. Esses pontos brancos são a gordura. Na hora que derrete na grelha, a carne fica super macia. Tenho certeza que lá vai fazer um sucesso esse hambúrguer. Muito gostoso. Eu adorei, realmente é muito bom estar aqui.